Bom dia e bem-vindos à Rádio Fusão Portuguesa. Eu sou o Fernando Assis Pacheco e tenho 5 minutos para contar uma história. Vou, portanto, contar uma história de família. Sou neto de uma pistola mal apontada. Foi dela que o meu avô materno, ainda solteiro, se livrou quando um dia aguada o veio madrugar. Há imensas histórias para contar e tão pouco tempo para as ouvir. O livro Tenho 5 Minutos para Contar Uma História apresenta as crónicas outrora narradas por Fernando Assis Pacheco, agora reunidas pela editora Tinta da China.